você vai chegar até o estado do Ceará, a gente aproveita e manda um forte abraço aí pra você, DJ Erbson, de Cedro, no estado do Ceará. Quem breve vai estar levando aí a F250 Explode, DJ Todinho e DJ Sunny, pra agitar a galera do Ceará. E lembrando aí, galera, que em Cedro, no Ceará, tem uns picaretas aí se passando por DJ Todinho, viu? Moçada que não tem competência, que não sabe trabalhar, aí fica copiando o nosso trabalho aí. DJ Todinho só tem um, galera, é só pesquisar na internet que vocês vão ver aí, viu? Diga não a esses picaretas. Que coisa feia, galera, copiando as coisas do DJ aí. Vai lá, DJ Emerson, mostra pra galera o nosso trabalho aí, irmão.